Sejam bem-vindos. Este é um especial informação, neste caso dedicado ao desporto, em particular ao Sporting de Tomar Clube, que, às custas do Walking Patins, às custas entre aspas, tem sido notícia à escala internacional e nacional, claro. Fruto da excelente prestação, não só na Taça Séries, sem esquecer uma caminhada tranquila na Primeira Divisão Nacional, e ainda está noutra frente, no caso na Taça de Portugal, onde tem estatuto de finalista a defender. Até bem perto das 19 horas, iremos contar com a presença de Ivo Santos, presidente. E de Ricardo Cardoso, responsável pelo, pela secção de OK sénior do Sporting de Tomar, convidados que nos irão ajudar a fazer então um ponto de situação a esta temporada, agora que entramos na fase de decisões. Agradeço então a ambos o facto de terem aceito o nosso convite. Vou começar pelo Presidente Yves Santos e agradecendo uma vez mais a vossa disponibilidade. Presidente Yves Santos, muito boa tarde, bem-vindo. Uh, olhando para aquilo que tem sido a, a realidade do Sporting Clube de, de tomar, uh, e não haja dúvida que uh, o OK sénior está a atingir uh, patamares de, de excelência face uh, aos resultados, à, à forma competitiva como se, uhum. tem, como se tem mostrado nas mais diversas uh, competições, uh, há quem diga que. Uh, é mais difícil continuar por lá, pela excelência, do que atingir o topo. É certo que o Sporting Tomar ainda não atingiu o topo, aproximam-se eh, os momentos de decisão, uhum. mas eh, acredita que vai haver condições, que irá haver eh, essa eh, condição eh, essencial que o Sporting Tomar eh, conseguirá reunir ou não para se manter eh, com esta bitola competitiva que tem exibido até agora. Bem, essa é uma, das, é uma das questões que cada um de nós tem que colocar praticamente todos os dias. Uh, penso que neste domínio só haverá, uh, tal como na vida em geral, só há três uh, caminhos possíveis: o da regressão, o da continuidade ou da evolução. Uh, de alguma forma, este projeto, como está delineado e como foi delineado desde a primeira hora. É, tem vindo a, a sofrer algumas a, necessidades de alteração no sentido de, de dar resposta à nova realidade, à realidade que, que uma realidade su sucede-se à outra. Não, não esquecer que começámos com este projeto com uma equipa que tinha tanto que estava na segunda divisão e que tinha a ambição de subir à, à divisão maior do OKPTins Nacional. Depois no, no primeiro ano. Foi um ano que até correu bem, uh, sem dúvida nenhuma, ficar no lugar em que ficámos, depois uh, com, uma, com uma carreira excelente em termos de, de Taça de Portugal, uh, e obrigou uh, enfim, a preparar uma época que sabíamos ia ser mais exigente, com o com um nível competitivo um bocadinho mais acima, mas tentámos ter uma equipa mais competitiva, mais equilibrada, como se diz no mundo do hockey. Um, com outras soluções com mais bancos assim quiser e, e pronto e, e estamos a, apesar da época não estar muito uh, a menos de metade uh, pensamos estamos a fazer um trabalho que tem sido positivo uh, e claro está quando isso sucede aquilo que me está a perguntar será possível atingir a excelência o ano passado que fizemos a época que, tive, que, que fizemos uh, Podem-nos dizer que, que talvez de alguma forma tenhamos beneficiado do facto de algumas equipas não nos conhecerem tão bem. Um, poderá ser um facto. Uh, mas neste momento estamos com a ambição de chegar mais longe e, e de fazer mais. Cientes que é difícil, cientes que qualquer um dos desafios, e praticamente têm sido dois por semana, <laughs> um, com muitas viagens e com muitas. Com muitas questões logísticas a resolver, hum, mas hum, ser possível é. é hum, e claro está que somos ambiciosos, a ambição não significa que entremos em loucuras, mas de alguma forma estamos a aprender, a aprender também com os erros, sobretudo com as derrotas. Hum, estamos a tentar ser mais competitivos e responder àquilo que começa a ser quase uma. Hum, não digo uma, uma vontade coletiva mas muito perto disso penso que as pessoas estão cada vez mais a regressar a, a esta casa que é o Sporting Clube de Tomar um, prova-no as assistências que têm vindo gradualmente a aumentar um, a satisfação que, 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 que as pessoas de Tomar sentem com, novamente com esta realidade do hockey patins um, e permite-me -me mesmo até a expressão de utilizar alguma vaidade por sermos de Tomar um, e tudo isto também se transmite à equipa. A equipa não tem revelado ansiedade, mas pontualmente sente-se que começa a mexer com os próprios, porque temos uma equipa bastante jovem, com experiência, logicamente, nos quadros competitivos ontem competido, nomeadamente um, nos escalões mais jovens, mesmo em termos nacionais e internacionais, querem termos de clubes, querem termos de seleções, mas a realidade do Hockey center é outra. Um, e eles próprios também estão a construir, muitos deles, uma carreira. Por isso, nós temos que os ajudar, temos que os acarinhar. Tomar, penso que é, esse nível é. foge a regra é para melhor. Tomar, uh, devido à sua, enfim, à sua condição de pequena cidade, uh, talvez seja um espaço bom para a para evolução e para construir uma carreira. Por isso, uh, a partir desse momento. Uh, a exigência é cada vez maior e também, de alguma forma, também nos, nos obriga a sermos mais exigentes connosco próprios. Por isso, digo -se. ou, ou seja... Uh... A estrutura puxa pela equipa, mas a equipa também puxa pela estrutura. Estrutura, tendo em conta essa designação que já nos habituámos a ouvir nos, nos últimos tempos, nomeadamente no futebol, quando se fala na tal estrutura de um clube, uhum. neste caso o Sporting Tomar, está, essa estrutura está a ser puxada pela equipa ou complementam-se, têm-se complementado uma à outra? Eu penso que sim, sobretudo tem sido um processo de aprendizagem. Um eu falo em termos pessoais, mas também penso que falo em termos do, do grupo, da direção, da própria secção uh, daquilo que, como dizem muito bem, a estrutura do grupo, que poderíamos até ser mais pontualmente, este clube em dado momento terá que, teremos que ter mais pessoas porque os seccionistas um, têm um trabalho árduo praticamente diário, a direção também tem uh, a seu nível, a outro preparar um conjunto de, de situações para muitos de nós estão a ser uma completa novidade, como esta questão das educações ao exterior, ainda agora estamos a falar disso ali fora, um, e tudo isto possibilita-nos que daqui a um ano estamos melhor preparados para alcançar novos desafios, porque, logicamente, uh, uh, aquilo que já estamos a preparar a próxima época, evidentemente, uh, em todos os níveis, por isso um, obriga-nos a algum grau de exigência, tendo em conta aquilo que é a realidade, Sabendo que é impossível competir com orçamentos que rondam o um milhão de euros, que é a bitola de alguns clubes que estão acima de nós, mas tentando improvisar, tentando ser inovador e de alguma forma uh, dar resposta para termos aqui um cada vez mais dos pavilhões cheios, hum. como tem sido a realidade ultimamente, e para além disso, uh, no fim de cada um dos jogos, sentimos satisfeitos, sentimos-nos satisfeitos uns com os outros. Sentimos satisfeitos pelo trabalho em grupo que tem vindo a ser realizado, porque os jogos ganham-se fora e dentro de campo. Quem não está no desporto, muitas vezes talvez escape essa realidade, mas uma vitória começa naquilo que é o trabalho invisível, que é o trabalho das pessoas que, apesar de não marcarem gols nem defenderem penaltis, estão no dia-a-dia -dia e, e providenciam para que haja condições para ser bom e para ser cada vez melhor. Por isso as pessoas podem estar cientes que o não, não, não iremos ficar por aqui este ano poderemos ir muito longe ou podemos não alcançar Portanto, neste momento temos nas competições onde estamos, quarto final da, da Taça Sérgio com uma dificuldade na próxima segunda volta com a equipa do Lérida estamos nos oitavos de final com um, o Barcelos em termos de Taça de Portugal também uma fortíssima equipa e temos uma segunda volta com é também um bocadinho mais difícil do que a primeira porque vamos, vamos ter menos jogos em casa por isso, poderemos não alcançar todos os objetivos em termos de senior, mas sénior, mas penso que estou, estou certo, estou, não é mais do que uma esperança, tenho a certeza e a convicção que esta equipe irá continuar a crescer. Muito bem, Ricardo Cardoso, boa tarde. Obrigado boa tarde. também pela um, disponibilidade. Pegando uh, aqui nas, nesta parte final da intervenção do Presidente uh, Ivo Santos, uh, quartos de final da, da Taça Sérgio, oitavos de final da, da Taça de Portugal, oitavo lugar no campeonato da Primeira Divisão Nacional, uh, melhor? Era impossível? Sim, digamos que de acordo com aquilo que perspectivámos no, no início da época, portanto, estamos dentro daquilo que eram. Um, as nossas ambições e os nossos objetivos. Lembro-me de, de dizermos várias vezes que queríamos nos afirmar nos oito primeiros do, do campeonato. É verdade que ainda há muito campeonato pela frente, mas os indicadores e a tabela uh, dão-nos essa leitura. Uh, pensando na segunda volta, já jogámos com três candidatos ao título. Penso que estamos dentro daquilo que são os nossos objetivos uh, em, no panorama nacional. Uh, a taça Sérgio seria o reviver de 20 anos atrás. Uh, na primeira eliminatória éramos francamente favoritos, e num jogo mal conseguido em casa conseguimos retificar em França apanhámos numa segunda eliminatória uma equipa com, com pregaminhos na modalidade e a verdade é que se do outro lado estava muita experiência e os jogadores traquejados e com, com muitos anos de, de seleções nacionais a verdade também é que conseguimos ser fortes ser grandes e felizes no final e penso que fomos uns, uns justos vencedores para aquilo que, que trabalhámos esta, esta equipa que nos surgiu agora nos quartos de final é uma equipa com, com qualidade, assenta o jogo num, num jogador altamente criativo, um jogador acima da média. Lá não conseguimos pará-lo. E estou convencido que cá eh, vamos dar uma imagem diferente. Dois golos no hóquei não é muito, mas eh, tenho plena confiança que vamos até ao fim lutar pela, pela passagem ao Final Four. Acreditamos nos nossos jogadores e com uma, uma exibição ao nível do que temos visto aqui, por exemplo, com, ainda ontem com, contra o Sporting, se estivermos àquele nível, eh, penso que temos grandes chances de levar de vencida a equipa espanhola. Hum. Já ia focar a, a, a nossa intervenção na taça Sérgio e na taça de Portugal, falando aqui do, do campeonato. Vemos que o Sporting Tomar, por exemplo, a jogar em casa já tem mais vitórias do que em toda a última temporada, consegue já ganhar 5 jogos. A última temporada em casa só tinha ganho 4. O que é que isto quer dizer? É isso, tem várias leituras também. Primeiro, quando prepararmos a época, eh, trabalhámos no sentido de conseguir uma equipa mais homogénea, eh, mais equilibrada, como quiser, com, com outros argumentos, eh, com mais qualidade, e a verdade é que realmente temos uma equipa homogénea com qualidade de atletas novos que querem vingar no seio da modalidade e penso que pela construção da equipa ficámos sinceramente mais, mais fortes. Por outro lado também se está a criar a imagem de outras épocas atrás. Portanto tem de jogo após jogo temos mais adeptos. Uh, Criou-se uma envolvência grande à, à volta da equipa. O ressurgimento de uma claque no Sporting, tu, no sporting Clube de Tomara e um, o pavilhão tem outra cara e essa cara também nos impulsiona, impulsiona para outros voos. Os jogadores sentem esse apoio e estes dois, estes dois fatores realmente têm sido preponderantes para que a equipa consiga consolidar uh, com vitórias estes jogos em casa. E já agora fora de casa, o que é que tem faltado? O campeonato da primeira divisão é um campeonato altamente competitivo, se também formos analisar aquilo que tem sido a trajetória desta equipa fora lembro por exemplo, dois empates em, em, em pavilhões que há muito tempo não pontuávamos, no caso o Truquel e no caso do Barcelos o empate em Grândola ficou amargo marco de boca porque sentimos que somos claramente superiores ao Grândola mas também se analisarmos os Jogos do Grandle em casa. Uh, o Grandle é uma equipa que, talvez pela sua uh, falta de experiência, acaba por uh, se bater bem pelos jogos e perder pela margem mínima uh, vários jogos. Uh, penso que estamos em condições ainda, esta época, de marcar pontos fora, mas eu troco muitas vezes esses pontos fora pelas vitórias em casa contra os demais adversários e adversários diretos. Portanto, em casa não podemos largar, largar pontos. E tudo o que construirmos fora são, é uma vantagem grande para, para a equipa, Presidente Santos. Uh, olhando para este percurso europeu uh, do Sporting, de tomar, uh, há quem pense que uh, uh, as competições europeias no hockey dão tanto dinheiro como acontece no caso do, do, do futebol, mas nem de perto nem de longe. Se calhar só dão dores de cabeça, claro que está, tirando os sucessos. Sim, à o, o, exceção do futebol penso que essa realidade das competições europeias de darem lucro não se repete mais de uma modalidade, aquelas que são as principais modalidades disputadas em Portugal. Uh, aliás este, este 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 projeto europeu só é possível uh, fruto dos apoios que nós temos, nomeadamente do município de Tomar. Portanto, uh, já foi frisado até pelo próprio município que é um enfim que é uma aposta clara em termos de divulgação, em termos de imagem de Tomar. Uh, e por isso é que de alguma forma uh, nós estamos agarramos este projeto porque podíamos ter declinado podíamos ter apesar de termos sido uh, primeira numa primeira fase fomos apurados depois eu vi, houve um processo burocrático que envolveu uma equipa do Ribadav que nos levou a perder o lugar que tínhamos conquistado durante o campeonato descendo uma posição um, e que sabíamos que isso era, era uma possibilidade que estava em cima da mesa mas quando fomos convidados um, a entrar na taça de séries uh, logicamente tivemos sabíamos de antemão o que é que nos esperava a sorte nos esperava que, que obrigava a ter um orçamento uh, significativo na casa das dezenas de milhares de euros um, e isso é possível com o apoio, o apoio da sponsorização e que se verifica e que torna possível este este desafio, pelo menos, com não digo com as condições ideais, mas com as condições mínimas. As pessoas, quando o Ricardo acabou de dizer que a derrota em Lérida uh, foi uma derrota, apesar de expectável, face ao valor de uma equipa, que em grande parte é uma equipa profissional, de uma grande cidade com uma estrutura um bocadinho superior à nossa, uh, e com um jogador criativo, que uh, também é bastante interessante... Argentino, um, também importa frisar que as condições de viagem não foram de facto as melhores. Nós fomos nós somos em carrinhas, uh, carrinhas com uma longa viagem realizada para lá e para cá durante a noite. Portanto, não é desculpabilizar os atletas. Claro que depois ficámos alojados, bem alojados, uh, com tudo o resto que correu bem, mas uh, aquilo que está em cima da mesa nós temos sempre que colocar em cima da balança quais são as melhores opções, né? quando, foram, quando foram jogar ao Valdanho foram na manhã do, do, do próprio dia, voaram daqui para, para a Veneza e depois tiveram que jogar também carrinhas para, para, o, para Valdanho e todas estas, estas questões das viagens também cansam. Ontem, no quarto, nós podemos esquecer que, houve, que a viagem foi, de Lérida para, para Tomar, foi efetuada logo após o jogo Portanto, o jogo terminou, jantou-se e arrancaram para, para Portugal, chegando aqui na madrugada de manhã de, de domingo. Portanto, tudo isto, apesar de serem jovens, hum, dá um pouco mais desgaste, mas curiosamente não se refletiu muito ontem no jogo com o Sporting com Portugal. Porquê? Na minha opinião, porque esta experiência que vamos acumulando depois, hum, mais cedo ou mais tarde, acaba por ter as suas consequências positivas. Esta equipa cada vez é mais competitiva. Foi esse o meu sentimento ontem que expressei, uh, nomeadamente ao grupo, uh, parece-me que a equipa está a crescer. Há jogadores que começaram a época bastante mal, fruto de alguns problemas, lesões, uh, umas, uh, do, umas desportivas, outras desportivas, estes, estes, uh, problemas que têm acontecido em qualquer grupo uhum. sucedem, e neste momento a equipa está, está a caminhar para um patamar diferente, para um patamar superior. Um, portanto, tudo isto, repetir, uh, ao encontro daquilo que me questiona, uh, o hockey patins é uma modalidade tendencialmente amadora uh, um, e que não tem, uh, não tem retorno financeiro em termos de competições internacionais, antes pelo contrário. tantas as pessoas quando entram nesta competição, na Taça Seres, seja a Liga Europeia, seja a segunda competição, que é a Taça Seres, sabem de antemão que ainda até ao final da competição tem aqui uma uma grande despesa pela frente uh, até mesmo uma eventual chegada à final four da Taça Sérgio uh, dará sim. mais despesa do sim. que receita sim, sim dará sempre mais despesa do que receita há algum retorno financeiro mas não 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 equilibra Agora claro está que tem a ver também com aquilo que é o prestígio que é o, e que é no fundo a alcançar a glória que é possível em cada uma destas competições. Eu acho que é tudo, tudo é possível neste momento. Aliás, é possível passando esta eliminatória, já é público que o município de tomar é, é, tem, expressou a sua vontade hum. e o seu desejo. De, do Sporting Clube de Tomar se candidatar a organizar a, a final fora da Taça de, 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 de aqui em Tomar um, assim o faremos assim o faremos uh, iremos apresentar à Federação de Patinagem de Portugal essa mesma candidatura no prazo previsto um, e se isso suceder, será que um, um magnífico fim de semana de hockey patins tudo aponta que tenhamos duas equipas portuguesas uma espanhola e uma italiana um, e que equipa, uma das equipas portuguesas somos nós se me disseram, somos talvez a, a menos a menos favorita talvez, uh, talvez seja não, os orçamentos aqui nem sempre são tudo por vezes é possível fazer surpresas agora, uh, importa é que as pessoas tenham noção que também é importante da darem o seu pequeno contributo mas a esse nível, penso, não, não temos razões de queixa, o jogo contra o Valdenho o aqui em Tomar foi mais um jogo de casa cheia. Foi um, um jogo de imenso apoio. Nós, uh, isso é, é, é o melhor apoio que as pessoas podem dar. É, é, é precisamente dizer em presente. Por isso, de alguma forma, uh, estamos a criar aqui uma envolvência, um ambiente, como o Ricardo dizia muito bem, uh, e uma expectativa e uma, e uma curiosidade e as pessoas voltarem ao hóquei, e as pessoas fazerem questões, colocarem-nas, uh, criticarem. E isso, ontem no, no fim do jogo onde eu fui, no fim do jogo, a comer, as pessoas estavam todas a discutir o jogo, era uma coisa... Tipo, chega a um restaurante em Guindemar ou uma, e no fundo senti que as pessoas estão a discutir, a equipa da sua terra, quem jogou bem, quem jogou mal, o lance, o árbitro, isto aquilo, ah, uma pessoa fica assim, isto não é isto, quer dizer, já não me lembro disto há muito tempo. E eles estavam, ou porque tinham a ver o jogo aqui no pavilhão, ou porque tinham estado, estado a ver na televisão e colocarem questões: porque é que o, o jogador A, B e C joga menos que o outro? Tudo aquelas questões que nós também estamos habituados a, a fazer uns com os outros em tertúlia, em relação, nomeadamente, à modalidade de rinha que é o futebol. Portanto, não, não deixa de ser, de ser engraçada, nós não podemos pronunciar muito de acordo com o nosso regulamento interno. Mas, logicamente, às vezes o que as pessoas dizem vai ao encontro daquilo que também são as nossas próprias dúvidas. Por isso, estamos aqui todos, todos em sintonia. Mas tudo está controlado. As pessoas fiquem, fiquem tranquilas que o Sporting Clube de Mar sabe perfeitamente bem aquilo em que está envolvido. O orçamento está pensado, tendo em conta uma, uma chegada a uma Final for seja em Portugal, seja no estrangeiro. Por isso, cá estaremos. Para dar a resposta a tudo. Ricardo Carlos, e o que é que significaria para um, os jogadores, para toda a estrutura, por assim dizer, do Sporting Clube de Mar, chegar a uma Final Four de uma Taça Sérgio? É nesta altura, e poderíamos dizer que é um sonho que em que assentamos o nosso trabalho dia após dia, desde o início da época, portanto, a Taça Sérgio voltou a ser uma realidade. No clube e a equipa sente-a de uma forma diferente desde o início. É uma vontade grande de, de, da direção e da estrutura do hóquei, é uma vontade grande dos, dos atletas e do treinador e vamos nos agarrar a ela certamente com todas as nossas forças no sentido de vamos noutros padrões competitivos a, a estar numa meia final europeia Sentiram uh, em Espanha que efetivamente, e isso foi possível ouvir, e foi possível ver, mas principalmente ouvir da voz dos protagonistas, que a equipa não rendeu aquilo uh, a que todos estamos habituados. Em condições normais, este Sporting Tomar será mais forte do que o Lérida, ainda para mais a jogar em casa? Bem, eu penso que são duas equipas que, em termos de qualidade, e cada uma com com os seus jogadores diferentes, obviamente, são duas equipas que no todo se, se equivalem bastante. É verdade que em Espanha não foi dos jogos mais, mais conseguidos da, da nossa parte. Penso que temos condições em nossa casa de jogar noutros patamares com outra qualidade uh, e se assim conseguirmos que o rendimento dos nossos atletas nesse jogo de dia, de, de, de dia 10 uh, estejam perto das suas capacidades máximas e todos a um nível alto penso que estão reunidas as condições para virarmos a eliminatório. Uh, obviamente o outro lado temos uma equipa com, com jogadores experientes também com, com qualidade e, mas penso que isto vai-se disputar mesmo até ao finzinho da um minatório. Hum. Olhando também para outra competição, no caso a Taça de Portugal, é um facto que agora o Sporting Tomar tem pela frente o Hockey Clube de Barcelos, uma equipa que dispensa apresentações, mas hum, jogando em casa e depois daquilo que já vimos em Barcelos, o Sporting Tomar pode pensar em vencer. E se vencer, não menosprezando quem, quem virá a seguir, mas se vencer, fica com as portas abertas, novamente, de uma final for. Pode-se pensar desta maneira? Sim, penso que é, é o sentimento que passa dentro do, do nosso grupo, uh, sabendo realmente das dificuldades que vão ser o jogo do fim de semana seguinte, uhum. neste caso de, de 17 de março. Uh, penso que jogando em casa uh, temos uma palavra a dizer e, e temos a ambição e a vontade e qualidade. Para, para eliminar o Barcelos respeitando obviamente aquilo que é o Barcelos no panorama do, do Hockey Patins Nacional um, e... É verdade também que, se assim for, as portas do Final Four abrem-se mais uma vez. Obviamente teremos que passar mais uma eliminatória uh, com adversários teoricamente mais fracos, mas que certamente iremos respeitar e, se lá chegarmos, não, não descurar a possibilidade de, pelo segundo ano consecutivo, ir ao Final Four. Agora. Temos essa grande final para frente, que é o Barcelos, e vamos encará-la como tal, certamente. Os jogadores têm só crescido uh, em termos de qualidade ou também têm crescido psicologicamente? Uh, têm crescido, obviamente, em termos, em termos de qualidade, pelo, pelo trabalho que, que desenvolvem, psicologicamente também. Portanto, uh, os índices de confiança têm, têm aumentado que também trazem atrás de si a, a ambição de querer ir cada vez mais longe. Depois, há outro fator que também é importante, que é o próprio crescimento dos atletas também enquanto cidadãos, enquanto uhum. enquanto homens e, e são todos na globalidade muito, muito jovens e também este crescimento e este processo de maturação enquanto enquanto jovens e enquanto homens uh, ajuda uh, este desenvolvimento também no âmbito desportivo e, e no âmbito daquilo que são realmente as, as grandes motivações deles uh, de serem jogadores de hockey, e ilegítimas porque têm qualidade para tal. Hum. Volto ao, ao presidente, continuo aqui na, na taça Sérgio uh, e todos esperamos que o Sporting Tomar consiga chegar uh, à Final Four, se tal acontecer, uh, imaginemos então que essa candidatura uh, é aceite e que Tomar recebe a Final Four uh, desta, desta prova para o clube. Uh, para a cidade, para o Conselho, que impacto é que uma, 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 uma <coughs> fase destas, desta competição teria? Um impacto claramente positivo em, em, em termos esportivos, uh, sociais, económicos. Uh, estamos a falar de uma competição que se envolve durante um fim de semana uh, e que está previsto num caderno de encargos, um, enfim, um, um quadro de... Em termos de, de presenças, em termos de visitas, em termos de estrutura da, da própria da Confederação Europeia de Doca Patins, um, teria impactos muito positivos. Um, eu, eu, eu comparo sempre com o ano passado, quando fizemos aqui em junho e depois mais tarde em novembro as competições de patinagem artística, no caso o Campeonato Nacional de Patinagem Artística foram 10 dias aqui de competição com cerca de 2 mil pessoas 2 mil praticantes uh, e depois tudo, tudo o resto tanto tudo o resto, equipas técnicas uh, famílias, familiares uh, enfim, um conjunto de foram muitos dias de, muito, de muita que notou-se em termos de economia local uh, depois em novembro tivemos também uh, uh, a candidatura aprovada a, uma, a organizar a Taça Europeia, a Taça das Nações de Patinagem Artística, com 12 seleções aqui presentes, onde também se notou em todos os níveis, a hotelaria, a restauração, enfim, em termos de turismo aqui em Tomar, um grande impacto. Neste caso, teremos também um fim de semana de competição, com a cobertura por parte, neste caso, da, do, da RTP, de, das, das três partidas que irão realizar um, o caderno de encargos prevê que as equipas cheguem numa quarta-feira e fiquem até domingo de manhã um, na localidade onde que for escolhida para esse efeito um, e pronto, e associada a isso, com uma, uma comitivas uh, que sempre na casa das, das 30 pessoas, portanto, dos 30 elementos que é isso também no caderno de encargos com, ou seja, espera-se aqui de facto uma, um fim de semana de muita, de muita intranquilidade para quem organizar a competição, mas penso que seria muito positivo para tomar. Tomar tem todas as condições para receber. Uh, havia um problema várias vezes referido por, por toda a comunicação social que se prendia com uh, as condições de transmissão. Uh, de, em, em termos da televisão, uh, dos jogos aqui realizados em Tomar, pelas pela, questões técnicas de uma parede branca, uh, alaviar aquilo que é no fundo o ângulo de, de visão das câmaras, de cobertura, uh, mas que este ano tivemos aqui um primeiro jogo com o Benfica que correu muitíssimo bem. Uh, a, a própria TVI, a Wall Street, uh, logo no próprio dia ou, ou no dia seguinte... Uh, me contataram no sentido de dizer que para eles tinha sido uma surpresa absoluta a questão do enfim da, da vivacidade uh, dos nossos espectadores tinha-os surpreendido uh, eu penso que é esse facto nomeadamente do apoio da nossa massa adepta uh, leva a que seja uma grande festa o jogo com como Benfica, um, logicamente tendo em conta que também do lado lá estar a vosso Paulo Lisboa-Benfica, com a massa humana que, também de adeptos que movimenta, e, mas não foi por acaso que 4, 5 dias depois fomos contactados por parte novamente da TVI no sentido de fazer a cobertura deste jogo, portanto o ano passado não houve uh, nenhuma transmissão feita pela TVI 24 deste, de nenhum jogo em, aqui em Tomar houve um por parte do Benfica TV e outro do Porto Canal este, e logo o primeiro a, a primeira transmissão a, nos disseram é preciso para aceres uma declaração por parte neste caso de uma produtora da televisão a dizer que o pavilhão tem condições para a transmissão nós, vocês quiserem nós, a, nós assinamos um documento e responsabilizamos o vosso pavilhão não tem as condições perfeitas Derivada a esta questão das paredes, no entanto, a vossa solução é uma boa solução, e depois disso, o pavilhão tem uma sonoridade e um contraste em relação ao, ao, ao pavimento ser mais claro. Enfim, um conjunto vasto de questões que eles próprios ficaram surpreendidos. Ainda então, ontem, quando estavam aqui os meios técnicos, estive a falar com alguns dos cameramen e eles disseram: pá, o, vosso, o vosso público é claramente o melhor público da primeira divisão. Portanto, não há. Eles fazem os, os pavilhões todos. Eu penso que há talvez um ponto de comparação com o Valongo. O Valongo também vive muito o oca, Mas eles dizem, em termos de, de, de respeito, de ruído, de, de festa contínua, o vosso público é o melhor da primeira divisão. E estavam, e estavam extremamente surpreendidos por, por ontem, uma quarta-feira, àquela hora, 19h20, de, de, de temos um pavilhão cheio. Portanto, pronto, perto da lotação máxima. Por isso, tudo isso tem contribuído para que seja possível uh, pensar na questão da, da Taça de Sérgio e da, e da Final Four, porque era uma questão que há algum tempo uh, talvez seria um óbvio uh, que poderia colocar em causa uma candidatura. Hum. Porque... Ou seja, há mais confiança para receber esta competição do que, por exemplo, no ano passado, Sim, uh, a Final candidatura da, Sim, da Final Four da Taça. da Taça de Portugal. Que era um dos problemas. Se bem que esse problema aí é maior... Porque a Final Four da Taça de Portugal tem outras questões associadas, que é, nomeadamente, a possibilidade de um Porto Benfica ou de um... Que é o principal problema. Portanto, é questões de segurança. Para a Federação, esse é o principal problema, que penso que isto ainda é impossível de se colocar. Sim. Um, porque, há acontecer isso por razões de segurança das das claques, hum. eles não podem entrar pelo mesmo local, têm que estar separados por por baias de segurança. Portanto, isso aí, em Gondomar, era possível. Mas aqui em Tomar uh, é impossível. Pronto, mas uh, tirando esse facto, mas não é só aqui em Tomar, é aqui em Tomar hum. em 95% dos pavilhões em Portugal. Uh, e depois, Tomar também tem o aspecto positivo, que é a centralidade, é a questão de haver um parque de, de estacionamento debaixo do, da nave do pavilhão, Portanto, há aqui uma, uma, e acima de tudo, a qualidade, a qualidade de tomar, tomar é uma, é uma atração em termos nacionais, não é só em termos de, de monumentais, mas também em termos desportivos, as pessoas vêm com muita facilidade a tomar, a proximidade em relação, em relação ao aeroporto uh, de Lisboa, portanto, tudo isto joga aqui muito, quer em termos nacionais, quer em termos, em termos internacionais. Por isso, nós temos condições de organizar as provas e esta questão da televisão finalmente está ultrapassada. Como a solução não é de recurso, mas é uma boa solução. E o ângulo de cobertura e com as câmaras que eles têm para colocar atrás da baliza conseguem dar perspectivas do público. E isso prova que de facto, se a cada tivesse com poucos, com poucos adeptos a verem o jogo, seria negativo. Mas isso não se tem verificado. Ainda ontem, após o jogo, estive também a ver o, o, no Porto Canal a Juventude de Viana com foco do Porto e quer dizer, não tem nada a ver, um é uma festa o outro é, é assim um, um jogo um bocado monótono, que as pessoas estão a ver e não há manifestações mas atenção, que aqui há uns anos Viena era um dos sítios mais difíceis de passar portanto hum. tudo isto tem que ser analisado uh, penso que as pessoas não, não nos dizem a nós, não nos dão os parabéns por simpatia, porque ficam mesmo surpreendidos e o jogo com, com o Sport Lisboa-Benfica, para mim é o momento de inversão a esse nível porque desta vez eles chegaram aqui montaram isto rapidamente chegaram aqui às quatro e meia da, da tarde os meios técnicos sabiam tudo o que iam fazer já sabiam que iam ter uma boa casa gostaram muito de ver o pavilhão totalmente decorado Daram-me então, uns parabéns porque nós agora pomos uns pomos uns flyers em cima das cadeiras com as equipas e tudo mais e para vocês porque isto não há ninguém que faça isto portanto, tudo, estes pequenos pormenores tudo isso pois ajuda a casa outras realidades e a própria federação nos começa a olhar com ainda, ainda com mais respeito Uh, e isso é o trabalho do Ricardo, o trabalho da equipa do, da secção toda da, da, da pati, de, do Docker Patins Sénior e do próprio clube, porque o clube também está unido em prol desta, deste desígnio. Por isso, à partida, vamos tentar lutar para ser possível puxar para cá essa competição. Para nós seria muito positivo e uh, tendo conforto em termos de apoio, não só financeiro, mas também logístico por parte da autarquia, penso que que é uma, uma realidade possível hum. Ricardo Cardoso, voltemos à parte uh, competitiva, nomeadamente aos jogos que o Sporting Clube de Mar tem feito uh, com as equipas mais fortes do, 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 do campeonato, os chamados três grandes por via do futebol também uh, uh, ao Oliveirense mas uh, olhando para a tabela classificativa vemos que este ano o campeonato será discutido a três, muito dificilmente o Oliveirense uh, chegará uh, lá mais acima uh, o Sporting Clube de Mar tem feito efetivamente boas uh, exibições temos aqui o caso uh, diante do Sporting Boa Benfica, temos aqui o caso ontem diante do Sporting. O que é que falta para que a equipa consiga chegar à conquista de pontos diante dos grandes? É, é uma verdade que, que estivemos muito perto de conquistar pontos uh, no jogo com o Benfica, principalmente tivemos o, o jogo muito encostado e a cair para o final. Uh, o Sporting foi um jogo diferente onde eles conseguiram uh, controlar a posse de bola, mesmo que estatisticamente nós tínhamos rematado bastante a baliza, mais até que o Sporting. Mas o, o Sporting, Sporting conseguiu. Não facilitou, não sim, facilitou. Guardou muito a bola, uh, abriu muito o jogo, procurou menos a baliza em situação, em situação favorável de dois golos. Uh, mas o que nos falta por vezes, realmente, eu, aquilo que é o, o meu sentimento é qualidade no último momento eh, para ou experiência aquilo que queremos dizer para pôr a bola na baliza portanto os jogadores que marcam golos na realidade são jogadores caros e que, nesse sentido, conseguem, conseguem marcar a diferença. Uh, mas temos que continuar o, o nosso trabalho e, e procurar a, a nossa felicidade noutros jogos, uh, sabendo de antemão que estamos a jogar com equipas com orçamentos e qualidade individual muito acima daquilo que é a nossa realidade. Mas a verdade é que depois no campo as coisas não são assim, uh, a qualidade não é. Assim tão discrepante, uh, sabendo também que nós não podemos jogar de igual para igual com as equipas grandes, porque têm artistas mesmo. Portanto, vamos continuar a crescer. Somos uma equipa jovem e o projeto vai assentar e continuar a assentar sobre atletas jovens com vontade de. De chegarem longe e certamente não andará longe de um dia fazermos aqui uma surpresazinha contra um desses grandes. Sentem que do outro lado, e neste caso, na abordagem ao jogo que é feita por, por Benfica, Sporting e Porto, seguindo a, a ordem da tabela classificativa, nessa abordagem já se olha para o Sporting Tomar um, com outros olhos, com olhos que, por exemplo, não se olhava na época anterior? É, essa é uma realidade, não tenho absoluta dúvida nenhuma. Quem quiser ganhar aqui estando nós ao nosso nível tem que se preparar muito bem e respeitar o Sporting Tomar. E é isso que, na realidade, as outras equipas, os ditos grandes, têm feito. Portanto, têm ganho aqui, com dificuldade, mas sabendo sempre do outro lado é preciso respeitar o Sporting Tomar e que o Sporting Tomar tem qualidade para ombrear, principalmente na nossa casa com eles. Portanto. Aquilo que, que vou falando com os treinadores das outras equipas, todos eh, dizem uma só voz que para ganhar aqui é preciso preparar muito bem o jogo e respeitar muito o Sporting de Mar. E isso eh, envaidece-nos eh, na realidade porque sentimos que crescemos, que merecemos o respeito dos demais da nossa, da nossa divisão. Hum. Permita-me colocar-lhe esta, esta questão, até porque falou nessas dificuldades eh, que os outros técnicos dizem sentir quando se deslocam a, a tomar. Eh, por exemplo, no caso de, de, do último jogo, neste caso em Turquel, eh, mas também no caso do treinador do Passe de Arcos, houve aquela referência que eu pessoalmente até interpretei eh, como que o Sporting tomar em casa eh, tem os árbitros do, do, do seu lado. O, o, o técnico do Passe de Arcos disse que é difícil ganhar em tomar, já estavam preparados eh, para aquilo que podiam encontrar encontrarem em Tomar, mas deixou nas entrelinhas que pudesse aqui haver algum tipo de, de, de favorecimento eh, ao nível da, da arbitragem. E faço esta ligação com o jogo de, de Turquel, onde também foram feitas algumas considerações eh, em relação a alguns jogadores do Sporting de Tomar, eh, com as quais, eh, e disse um órgão oficial do clube, a arbitragem foi eh, complacente. A arbitragem tem estado à altura daquele que é considerado o melhor campeonato do mundo. Olha, eu penso que daquilo que tenho visto acho a arbitragem mais serena, principalmente a esta época. É, obviamente que há sempre aqueles que podem queixar mais, queixar menos. É, eu não olho muito para, para os árbitros, olho mais para aquilo que é o trabalho da nossa equipa e aquilo que são as competências e os desafios que a nossa equipa tem em cada jogo. Obviamente que há rings pelo, pelo ambiente, pelo número de pessoas, para, eh, que se tornam mais difíceis do que, do que outros. Eu também me poderei queixar aqui ou ali, porque, mas é preferível olhar para isso de outra forma, eh, percebermos o que é que fazemos bem e o que é que não fazemos bem, mesmo nesses ambientes difíceis e o que é que podemos melhorar. Acho que é mais positivo se, se pensarmos assim. Quando não se ganha, eh, vamos sempre à procura de de qualquer coisa é difícil alguma equipa ganhar aqui em Tomar marcando um gol por exemplo, como ao Passo de Arcos, eu tive na altura a possibilidade de falar com o, com o treinador de Passo de Arcos e, e já numa forma mais calma, e ele mesmo considerou que realmente, sem marcar golos não consegue ganhar acho que essa história do, dos árbitros é uma realidade também é uma realidade, nem sempre nem sempre estão ao nível que aquilo que é exigível, mas acho que é mais produtivo se deixarmos o, os árbitros de lado. Obviamente, todos nós temos o nosso tipo de pressões, o nosso público tem que pressionar, nós temos que ser fortes em casa. Uh, não podemos deixar de lado esse trunfo, mas interessa sempre muito mais olhar para nós, para aquilo que fizemos bem e o que é que não fizemos bem e tentar corrigir nos, nos jogos seguintes. Muito bem, Presidente Ivo Santos sem prejuízo de algo que queira também dizer sobre aquilo que o Ricardo Cardoso aqui esteve uhum. então a, a sublinhar eu aqui perguntava-lhe e já sublinhou esse, esse aspecto muito positivo que tem a ver com o regresso das pessoas aos pavilhões, neste caso e digo bem, aos pavilhões porque há aqui um acompanhamento bem em casa e, e também fora no que diz respeito aos jogos do Sporting Tomar há este aparecimento de uma claque a Legião Templária que contribui e muito para que uh, todo o aspecto, uh, toda a envolvência uh, uh, que, que, uh, que os jogadores têm dentro do campo uh, lhes imprima mais motivação uh, e mais garra na hora de, de, das decisões. Uh, como é que surge aqui esta, esta Legião Templária? Uhum. Bem, a Legião Templária, de um, um dia desses, os fundadores com certeza que irão ter que ter a oportunidade de, de contar a história desde o princípio. Mas basicamente posso vos dizer que, da minha parte, hum, houve ao longo deste período em que, em que estou à frente da direção, houve alguns contactos informais no sentido de, de reativar a realidade de uma, de uma claque organizada. Hum, e a última vez que, que alguém me colocou a questão. Eu pessoalmente fiz fiz algo que lancei o repto, que é as pessoas quando me contactaram, a minha resposta imediata foi, e até foi via messenger, eu perguntei, quantos é que são? Somos três, então e querem o quê para começar? E eles ficavam, diziam: "Mas precisam de quê? Eles disseram, o que é que queriam para começar? E a direcção tratou dessa realidade, e a partir daí acompanhou-se, no mesmo dia ao fim da tarde estávamos já a falar num grupo no Messenger e no dia seguinte começou-se a pensar logo na realidade e as coisas surgiram naturalmente. Portanto, um dia, <laughs> não deixa de ser curioso esse processo, envolveu algum investimento inicial por parte da direção, não muito significativo, mas uhum. para arrancar. Um, Quebraram-se algumas resistências, as pessoas tinham a própria noção que tomar era uma terra um bocado fechada e que as pessoas têm medo de fazer uma claque e que, que tem alguma vergonha. E, mas aquilo que me deu mais um, esperanças que se tornasse uma realidade foi o facto de quem me colocou a questão de serem, de serem adultos, Portanto, não serem jovens que talvez no primeiro momento ficassem para trás e tivessem medo. Começou um bocadinho a medo, digo eu. Começou com uma realidade muito pequena, mas uh, passo, a passo, passo a passo, e com alguma inovação e com alguma criatividade, uh, foram crescendo. Eu penso que estão longe ainda de ser aquilo que, que ambicionam, legitimamente, uh, mas uh, claro está que se hoje, é, hoje têm esta dimensão. E praticamente todos os dias nós trocamos, quando nós falamos pessoalmente, trocamos uh, nas redes sociais e por aí fora, trocamos alguns pontos de vista. Um, estou convencido que vai ser uma realidade ainda maior. Um, pronto, eles têm novas e têm ideias, já estão dois penhas, já estavam-me a perguntar no, no jogo com os espanhóis, com Lérida, vamos fazer isto, o que é que você acha? E aquilo que importa é nós, de alguma forma... Um, acarinhar este, este este projeto porque as pessoas estão de alma e coração e sentem o que escrevem o que vivem o que eles vivem isto com uma força que, que talvez até seja inesperada Eu não sei qual é, que é o sentimento que vocês a imprensa têm mas para mim enquanto cidadão de Tomar até, fico, até fiquei, no primeiro momento no jogo contra o Valdanho, vi imagens que eu, se me dissessem quando eu vim para este projeto que eram possíveis de acontecer, eu dizia, não, em Tomar não, em Tomar isso nunca vai suceder, e vi, e vi essas imagens e depois repetiram-se no jogo com o Benfica, repetiram-se ontem, a dinâmica é muito grande e no meu tempo, que eu fiz parte também dos anos de Tomar, fui o sócio-fundador, era o número 5 em 1983, era uma realidade diferente do de outros tempos. O pavilhão estava sempre cheio, aqui um antigo municipal. Tínhamos também apoio da direção, comprámos bandeiras, comprámos um lençol enorme. Lembro perfeitamente disso. Mas é, éramos mais miúdos, éramos miúdos com 15 a 6 anos. Então se de homens. Um, e depois há uma primeira saída deste grupo organizado, que é a Grândola, que hum, eles sentem aquilo que eu sempre lhes disse, que é. Uh, uh, o, o estar fora e quando chegámos a Grândola tínhamos a uh, GNR uh, a revista a cada uma das pessoas que entravam um no pavilhão portavam à espera de uma claque <risos> <risos> e foram muitos elementos da Grândola uh, e até o jogo não correu bem fomos muito prejudicados pela arbitragem Grândola é um pavilhão extremamente complicado Uh, de jogar e o público também está, também, está com, também está muito em cima da equipa, o público do Grano também apoia muito a sua equipa, mas foi importante para criar aquele sentimento de nós e eles somos um todo, portanto, e acho que isso aí foi bom, foi positivo há muito ainda para realizar a esse nível uh, haja, haja vontade, as pessoas que estão à frente e não é só da Legião Templária é da Legião Templar, é da Manta Verde Uh, que já sempre nos acompanhou, um grupo mais ou menos também organizado, mas todos os adeptos. Uhum. Há pequenos factos que têm sido feitos. O, o facto do ano passado termos dado muitas, muitas camisolas de jogo no final uhum. dos jogos aqui em Tomar. Este ano, por um, uma preocupação orçamental, não estamos tanto a fazer. Uh, associado a isso, o facto de, dos estudantes normalmente não pagarem para ir uhum. ao óckeln. Uh, e outras iniciativas, que vamos, ainda hoje de manhã estive numa reunião no Politécnico, no Instituto Politécnico, que é o nosso parceiro, nós dizemos muitas vezes o Sporting Clube de Mar, Sporting Clube de Mar, IPT, porque o IPT está é não só é um naming, como é um nosso parceiro, é, também faz parte deste projeto, portanto, e nós também defendemos as coisas do IPT. Uh, também estamos já a pensar em, em atividades, ainda reforçar mais essa presença do IPT, Junto do Sporting Clube de Mar e fazer atividades também muito mais ligadas àquela realidade que existe em Mar do Ensino Superior. Portanto, tudo isto junto uh, cria uma dinâmica muitíssimo, não, não digo interessante, mas é uma, uma dinâmica apaixonante, por assim dizer. Pronto, o Ricardo está aqui, sabe perfeitamente bem que nós não temos muitas vezes condições de levar tanta gente como eles pretendiam fora, nomeadamente nos jogos fora. Que, mas é importante sofrer o, o Norte, o campeonato nacional é um campeonato muito difícil. Há pavilhões extremamente difíceis com ambientes muitíssimo complicados. E eu sempre, eu sempre lhes, lhes disse a eles: já não respondo nesta primeira fase que seja possível estarmos sempre com a equipa, nomeadamente nas locações tardias. As equipas do Norte jogam normalmente ao sábado às nove e meia da noite e à quarta-feira às nove e meia da noite. Portanto, imagino inverno daqui para. Para Valença, às nove e meia da noite, fazer um jogo é uma violência a todos os níveis. Portanto, pedir isso às pessoas talvez seja neste momento um bocadinho prematuro ou demasiado. Mas aqui em casa, aqui na nossa casa, nós temos que criar um ambiente, não digo terror, mas digo um ambiente de pressão. Porque isto, no final de um campeonato, equivale a nove, dez pontos. E estes nove, dez pontos fazem toda a diferença. Hum. Ainda bem que o Ricardo, tem uma, o Ricardo nesta perspectiva, é muito mais é muito mais, eu sou, ele é o polícia bom, eu sou o polícia mau, porque já vivi experiências no exterior, uh, no exterior, ou seja, fora de tomar, em que claramente fomos prejudicados, assim, a grande, a grande e à francesa, e que se tivéssemos o nosso público connosco, isso não teria acontecido, por isso é que é importante que este apoio se verifique, eu gostaria imenso, e aqui um desafio que ainda está a ouvir, de façam o possível e o impossível para sábado, estamos em, no jogo do Infante Sagres. Nós, clube, nós, cidade, nós, região, queremos ganhar o Infante Sagres e que esta, esta mala pata dos Jogos Fora não, não temos ganho, apesar de termos feito magníficas exibições, nomeadamente em, em Barcelos. Precisamos do apoio das pessoas, precisamos que nos acompanhem, porque, porque somos muito fortes, mas so, seremos ainda mais fortes com este grupo. E com estes apanhantes. Em, em França, em Espanha, tivemos dezenas de pessoas a acompanhar-nos. Portanto, é importante que também a este nível se verifique: as pessoas têm, têm nos vontade, nós queremos dar mais, nós não, não damos mais ainda porque não conseguimos. Nós, estrutura, nós, direção, nós, clube. Mas esta presença dos nossos adeptos é o que faz a diferença. Muito bem, já estamos então na, na reta final. Eu daria, uh, se calhar, um minuto a cada um uh, para okay. algo que uh, tenha ficado por dizer, algo que queiram acrescentar, Ricardo Cardoso. Hum, penso que nesta altura importa realmente apelar à cidade, apelar aos, aos sócios e amigos do Sporting Comar. Uh, temos consciência que vivemos um, um momento que não vivemos há, há alguns anos com duas frentes importantes para aquilo que é o. Os objetivos desta época e que em março vai-se discutir muita coisa e que continuem a encher o pavilhão, continuem a dar vida ao pavilhão, continuem a apoiar o, o Sporting Tomar e os atletas do Sporting Tomar porque com eles todos uh, certamente iremos ser felizes e Tomara e o Sporting Tomar vão ficar mais ricos, portanto é o apelo que faço nesta altura, é que nos acompanhem com força e, e que, que se envolvam neste grande objetivo do Sporting Clube Tomar. Muito bem, Ivo Santos Apenas agradecer à Rádio Ertes e à Comunicação Social em geral, mas especialmente à Rádio Ertes pelo retorno que se verificou esta época ao Hockey, à cobertura que estão a efetuar, uma cobertura imparcial Algo que nem sempre se verifica, nomeadamente nas rádios e em peso, nomeadamente do norte do país, com a qual nós pessoalmente, e nós enquanto clube e eu pessoalmente, me tenho várias vezes insurgido, fazem uma leitura perfeitamente uh, desfasada da realidade, face aquilo que se verifica. Algo que não acontece, e basta para isso acompanhar as vossas emissões, os, os, os vídeos que têm no YouTube, uh, que tentam ser imparciais. E isso para mim é algo que também me deixa uh, com extrema vaidade de ser de tomar. Uh, nem sempre se verifica, e isso é negativo para a modalidade. Por isso, os meus parabéns, parabéns, sinceros em nome da direção, em nome do clube, pelo modo como vocês têm acompanhado esta época, com muito esforço pessoal, familiar e a outro nível. Penso que tem valido a pena. Vocês já fazem parte da nossa família, por isso, uh, as nossas vitórias também são as vossas vitórias. Muito obrigado. Muito obrigado, Fentão Então vamos e boa sorte para o futuro. Boa Muito continuação obrigado. daquilo que têm feito uh, em prol de, do Muito clube. Claro está em prol da região, como é óbvio. E assim finalizamos este especial informação hoje dedicado ao Sporting Clube de Tomar. Fizemos um ponto de situação em relação àquela que tem sido esta temporada, uma temporada marcada pelo sucesso a todos os níveis. Aproximam-se horas de decisão e como é óbvio, a Hertha irá estar a par e passo com o Sporting de Tomar. Fique bem.